na guitarra encontrei a razão de viver. E as canções que inventei, os cantores que imitei, tudo isso me levou a ser vocês. Pessoas aqui que também vieram de longe, então gostava de os verem desse lado. É muito bonito vê-los deste lado, são muitos com essas mãozinhas aí. Quero ver toda a gente com essas mãozinhas aí bem alto. Até lá atrás estão maravilhosos. E quero ouvi-los. Leva-me contigo no teu
ver essas mãozinhas aí. Se me vais deixar, então vou dizer boa noite, porque estou habituado a que seja à noite a dizer boa noite, portanto boa noite Lisboa. Eu não sei o que dizer, porque eu estou excitado, parece um puto de 15 anos, estou, a sério que estou, excitado de ver tanta gente, maravilhosa. Obrigado a todos, porque eu não tenho palavras para explicar o quanto tenho que vos agradecer a todos. Vocês são uma das grandes alegrias da minha vida, sem dúvidas e sem dúvida. Todos nós temos momentos altos e baixos, e nos momentos mais baixos é a vocês. Vocês não sabem isso porque eu nunca falei sobre isso, mas é a vocês que eu me agarro. E portanto, muito obrigado a todos. Agradeço a Deus o privilégio de estar aqui neste palco e ver esta coisa tão bonita que é esta coisa. Estas coisas tão bonitas. Porque é uma visão. Eu vou convidar uma pessoa para vir aqui para ver aquilo que eu estou a ver. Vou convidar uma pessoa, vou escolher uma pessoa. Olha, pode ser esta menina, parece uma lagosta. Deve ser do sol. Bem, mas então ela pode dar a vez a outra. A quem é que quer dar a vez? Portanto, uma pessoa que venha aqui. Escolha. Venha cá, vai. Venham duas, vai. Eu ajudava, mas o artista tem que manter aquela pose e tal. Queria então, estava eu a dizer, quero agradecer a Deus por tudo isto, porque realmente esta visão é uma visão maravilhosa. Quero agradecer, e não é pela parte comercial que eu digo isto, quero agradecer a toda a equipa do Continente que me dá o privilégio de estar aqui. Um grande aplauso para o Continente. Vamos lá. Enquanto essas pessoas vêm, eu gostava, no que diz respeito, vocês são o melhor público do mundo.
o meu público e o público português, porque o público em Portugal é maravilhoso. Eu tenho viajado muito para fora, penso que já tenho visto isso, e o público em Portugal é qualquer coisa de excepcional. E no que diz respeito às mãozinhas que estão em pé, que agora gostava de os ouvir cantar, ok? Lá, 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 lá. Quero ouvi-los todos aí desse lado. Então podemos começar, olha. Ai, peraí, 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 peraí. Já cá estão. Então que, ponham-se aqui ao meio, vai. O que é que acham disto? Lindo. Lindo. Estão a gostar? Isso é um bocado suspeito, estão a gostar, não é? Estão... Lazer, ai. Ai, meu Deus. Então, um grande aplauso para elas as quatro. Obrigado por estarem cá. E já podem regressar. Isto foi rápido. É uma rapidinha. Obrigado, obrigado. Então, agora gostava de os ouvir cantar numa das canções mais bonitas que eu gravei até hoje, penso eu. E para já gostava de os convidar agora a namorar com essas mãozinhas aí.